Olá, bem-vindos a mais um vídeo do canal Receita Caseira. Hoje nós vamos fazer um delicioso bolo de mexerica com casca. Vamos aos ingredientes. Primeiro nós vamos pegar duas mexericas, abri-las ao meio. E nós vamos tirar tanto as sementes quanto essa parte branca. Nós fazemos isso para que nosso bolo não fique amargo. Agora, no liquidificador, nós vamos colocar essas duas mexericas. Três quartos de xícara de óleo. Quatro ovos. Uma xícara e meia de açúcar. E vamos bater bem esses ingredientes por 3 minutos. Passados os 3 minutos, vamos transferir esses ingredientes já batidos para uma tigela. E vamos adicionar 2 xícaras e meia de farinha de trigo. Vamos misturar bem. Agora vamos colocar uma colher de sopa de fermento de bolo. O fermento nós não podemos bater muito, então vamos só misturar. Agora, em uma assadeira untada com manteiga, nós vamos colocar a nossa mistura. E vamos levar ao forno a 180 graus por 40 minutos. Passados 40 minutos, deixamos o bolo esfriar bem. E vamos desenformar.
Se você está gostando desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no nosso canal e compartilhar com seus amigos. Agora em uma panela nós vamos fazer a nossa calda. Vamos espremer 2 mexericas. Colocar 1 colher de açúcar. E vamos mexer bem até reduzir. Se você fez e gostou dessa receita, deixe nos comentários. Assim que a nossa calda reduzir, é só cobrir o bolo com ela. E está pronto esse delicioso bolo de mexerica com casca. Estou deixando no descritivo desse vídeo os ingredientes e links e sugestões de outras receitas. Obrigado por assistir o nosso vídeo e até a próxima receita.